Muito obrigado, Senhora Presidente, senhores membros do Governo, senhoras e senhoras ministras, Senhor Primeiro-Ministro, senhoras e senhores deputados. Vamos falar de medidas de incentivo ao crescimento económico no Orçamento de Estado. Sim, no Orçamento de Estado, medidas de incentivo ao crescimento económico. Também na habitação, o país andou mal durante muitos anos. Apostámos na construção nova, na compra de casa, tudo baseado no endividamento das famílias e endividamento externo dos bancos portugueses. Atirámos as pessoas para fora do centro das cidades. Mas, também neste Governo, também nesta matéria da habitação, o Governo dá um exemplo de reforma, um exemplo de mudança. E, em vez de construção, temos a reabilitação urbana. Em vez de compra de casa, temos arrendamento. Em vez de endividamento, temos poupança. Muito bem. Este Governo fez a reforma e as reformas que outros ou falavam ou tentavam, mas não fizeram. E este Orçamento de Estado é mais um passo para complementar esse esforço reformista em matéria de habitação, em matéria de arrendamento e em matéria de setor imobiliário. Mas é um esforço reformista que também impulsiona o crescimento económico. E são as três medidas principais de que eu gostaria de falar hoje. A primeira, já aqui tocada, a criação de uma taxa especial de tributação dos rendimentos em IRS dos proprietários que têm rendas. E já agora um esclarecimento ao Sr. Deputado Pedro Filipe Soares. Provavelmente leu mal o Orçamento de Estado. Esqueceu-se de ler uma parte das alterações. É que não ficam todos os proprietários obrigados a uma taxa igual. Os proprietários podem optar pelo englobamento. Isso significa o quê? Que se a sua taxa de IRS for inferior a 28%, beneficiam dessa taxa de IRS. E, portanto, também aqui há progressividade, Sr. Deputado. Também aqui o esforço inteligente de incentivar a economia é feito discriminando positivamente os titulares com menores rendimentos. Mas continuando, não é apenas esta medida de através de uma mudança na tributação que equipara rendimentos prediais a outras formas de poupança, não é apenas este esforço que vai incentivar a mais arrendamento, a mais reabilitação urbana e, por isso, a mais atividade para as empresas de construção e de setor imobiliário que tanto emprego têm e que está em risco. Outra decisão do Governo é avançar e concretizar o programa Jéssica para a regeneração urbana. O Sr. Primeiro-Ministro já o falou. São 160 milhões de euros do programa Jéssica no ano de 2013. Mas não apenas. Também não concordo. Também a decisão de libertar cauções para empresas construtoras em obras públicas no valor de 3 mil milhões em 2013. Em resumo, um incentivo em termos de tributação fiscal. O programa Jéssica, que vai libertar fundos para um incentivo à reabilitação urbana e a libertação de cauções. O que é que temos? Temos um incentivo ao mercado de arrendamento, incentivo à reabilitação urbana, um incentivo inteligente para que as empresas de construção transfiram a sua atividade para uma atividade de reabilitação urbana, que também é uma atividade de maior valor acrescentado. E por isso temos também proteção do emprego. Em resumo, três medidas que vão numa área e num setor crítico que tantos portugueses empregam, incentivar de forma inteligente a atividade económica, o crescimento económico e o emprego. Mais três medidas que vão colocar Portugal no rumo certo. Muito obrigado.